Boa tarde, galera. Tudo bem com vocês? Galera, voltando aqui com mais um vídeo, mostrando aqui as bezerradas que nasceram e a vaca daquela novilha. Estava mostrando, acompanhando. E hoje pariu mais essa. Essa e outra. A outra deixei lá na roça, o bezerro já mamou. Aquela ali não tinha mamado ainda. O peito dela é muito, muito ruim de pegar e pequenininho. É, a bezerra tava querendo muito pegar nos peitos. Tirei o leite dela, coloquei numa vasilha de 1 litro e dei pra ela. É, não foi muita coisa não, mas dá pra aguentar até amanhã cedo pra botar ela pra mamar de novo. É, vou tá tirando ela aqui, deixar esses bezerros presos pra tirar um leitinho amanhã pra beber, né? Erradinha aí. Oh! Ai! Ah! Oh! Tá mostrando aqui a fiz erradinha. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bezerros aqui. Tem outros já da idade desses outros aqui lá na roça. Esse daqui é claramente recém-nascido. Ainda tá com zimbiguinho aí seco. Se nasceu hoje essa bezerrinha, ó. Esses outros aqui já tem uns 3, 4 dias já. Isso aqui já é mais durinho, já tem mês já. Tá aí, mais novinha. Pessoal, eu queria dizer pra vocês que hoje eu fui num lugar lá pra mim comprar um gado. Aí ficou do rapaz lá me dar uma resposta. É uma vaca parida, uma novilha. E aí ele vai ver lá outro gado que tem lá, tem 4 bezerros, mais uns 7 garrotas. Provavelmente amanhã eu vou estar indo lá dar uma olhada. Se caso dá certo, eu vou estar mostrando pra vocês aí nos vídeos. Pessoal, vou ficar por aqui. Compartilha esse vídeo aí, deixa um like, se inscreve no canal. Muito importante pra gente estar continuando. E diz aí nos comentários, pessoal, o que é que vocês querem saber da pecuária um pouco mais. Que eu posso estar dizendo aqui nos próximos vídeos. Tirar a dúvida de algum companheiro aí, viu? A mãe dos outros vídeos lá, ó. Aqui tem uma. Pois é, pessoal, vou ficando por aqui com mais um vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa um like aí e comenta. Muito obrigado por assistir. Vou ficando por aqui. Tamo junto, um abraço. Tchau, obrigado.